Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui pelo Rápido do canal pelo Rápido Studios. Vamos analisar a nova imagem que saiu hoje de Jurassic World Dominion. Aqui é a imagem dos personagens de Jurassic World Dominion. Podemos ver aqui a Claire, Maisie Lockwood, Ellie Setter, Kyla, Alan Grant, Owen e o Will Malcolm. Eles estão escondendo um carro. Por quê? Porque atrás deles estão os gigantossauros. O grande dinossauro vilão do filme. E eu achei esse gigantossauro bem bonito. Esse aqui não tá cientificamente correto. Bom, o crânio tá. Eu acho que a posição das mãos, eu acho que está o correto cientificamente. Antes eu pensei que ele seria branco. Mas na verdade ele é, acho que ele é cinza carvão. Podemos perceber que eles estão olhando pro Ian Malcolm. Lembra daquela parte que eles dizem: não se movam, não ao ou melhor, em português, não se mexam. Acho que não funcionou. Gente, eu acho que essa imagem aí, eu acho que aí vai aparecer o a Rex para lutar com ele. Podemos perceber que essa parte aqui e ó, opa, aqui e aqui tá pegando fogo. Bom, no trailer já dá pra perceber que vai causar um incêndio. E nessas e os vazamentos dizem que depois desse incêndio do cinema vai vir, Rex será capturada pela Biosyn e vai estar no santuário junto com outras espécies de dinossauros. E olha, gente, gostei muito dessa imagem. Tem gente que não gostou do gráfico, mas eu gostei. E aí, o que vocês gostaram? Mas não acabou ainda não, tem mais uma. Deixa eu ver. Essa é a imagem das espécies. Aqui, ó, base genética santuário. Genética base santuário. Aqui podemos ver o Estegossauro, Dimorphodon, Pteranodon, Quetzalcoatlus, Estegossauro, Iguanodon, Anquilossauro, Parasaurolophus e um Parasaurolophus bebê, Stegmoloch, dois Apatossauros, um adulto e um bebê, Gallimimus, Sinoceratops, Triceratops e um bebê jovem, dois Triceratops adultos e um filhote Carnotaur e um Carnotaur adulto, um Baryonyx adulto e um filhote, o Compsognathus. Aqui não dá pra ver porque a imagem é bastante, mas tudo bem. A Beta, o Pyroraptor, o Dimetrodon e o maior dinossauro daqui, o Dreadnoughtus. O Dilophosaurus, acho que esse é o Microceratops, o Tiranossauro Rex, causa Rex, o Trizinossauro, o Gigantossauro e o Alossauro, que a gente não viu no trailer. Mas uma coisa que eu tô mais feliz agora é o Brachiosauro. Finalmente ele vai aparecer de novo no filme. Sua última aparição na franquia, nos filmes, foi em Jurassic World Fallen Kingdom. Bom, e teve mais destaque na série Acabamento de Jurassic, aparecendo muito na série, até na quarta temporada. Então foi isso, pessoal. Essas foram as duas imagens que saiu essa semana. Deixe seu like, se inscreva no canal. Pelo Rápido Estudos aqui. Rápido Estudos aqui. Falou!